os sinos tocam, nos chamam à oração, ao encontro com Deus. São 6 horas, um bom início de noite a todos vocês. Bem-vindos, devotos, peregrinos de Nossa Senhora. A nossa saudação sempre muito alegre, especial para você aí de casa que nos acompanha na amizade, na oração. É hora de rezar, é tempo de Deus em nossas vidas. E nesta semana do Natal, nós vivemos a alegria de contemplar o grande mistério da encarnação. É Deus que assume a nossa natureza, a nossa condição humana. Deus, na plenitude dos tempos, enviou o seu próprio Filho ao mundo, nascido de uma mulher. É a alegria do Natal, é a alegria das festas de final de ano. E Nossa Senhora, a quem nós amamos, Nossa Senhora está sempre cada vez mais presente na sua vida, na minha vida, na vida de todos nós que somos devotos. A ela nós dirigimos a saudação. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos, pelo anúncio do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. São muitos os motivos que nos trazem aqui, e muitos de nós, ao visitar nossos parentes e amigos neste final de ano, resolvemos visitar também Nossa Senhora e o seu santuário. Estamos de passagem, visitamos Nossa Senhora com um coração alegre. Rezamos de modo muito especial por você, pela sua família. Viemos de longe, viemos de perto e trazemos no coração a nossa prece, os nossos pedidos. Rezamos também por você que está em casa, que nos acompanha na alegria, na oração. Ligue para a gente e faça-nos saber as intenções, os motivos pelos quais você quer rezar. O telefone da Casa da Mãe a gente sabe de cor, 0300 210 1210. Ligue para a gente e nos faça saber as suas intenções, as intenções pelas quais você quer rezar conosco neste início de noite. De um modo muito especial, nós rezamos por todas as intenções que foram pedidas para a missa de hoje. Durante todo este dia, muitos devotos estiveram aqui visitando Nossa Senhora e o seu santuário e deixaram as suas intenções. Rezamos por todas as intenções que foram deixadas no dia de hoje aqui no santuário. Rezamos também no aniversário de casamento por 3 casais muito queridos: Maria da Conceição e Francisco da Costa, que estão aqui presentes, vieram rezar conosco no aniversário de vida conjugal. Rezamos também por Antônio Bezerra Peixoto e Terezinha Castelo Peixoto, Manuel Cardoso dos Santos e Eunice Cardoso dos Santos também comemoram mais 1 ano de vida conjugal, de casamento. É a presença de Deus na vida da sua família, na nossa vida, na vida da nossa família. Rezamos também no aniversário natalício por Rose Aguiar, a nossa querida amiga Rose, da Rubens Decorações, está fazendo aniversário hoje. Parabéns, Rose. Um abraço, uma saudação muito especial também para os seus pais e para toda a sua família. Acolhemos as muitas romarias que vieram no dia de hoje, essa última semana do mês de dezembro, do ano de 2022. É uma semana muito especial porque muitos vêm à Aparecida. A nossa cidade está bonita, o nosso santuário está repleto de romeiros que, a caminho das férias, a caminho da visita aos familiares, passa aqui por Aparecida para rezar, para agradecer a Deus. Acolhemos a todos vocês que vieram de longe, de perto, e que trazem no coração esse bonito desejo de, no finalzinho do ano,
agradecer a Deus, dirigindo a Ele uma prece de louvor e de gratidão. Rezamos também pela saúde do Papa Bento XVI, que está no finalzinho da vida. Já há alguns dias, o Papa Francisco tem pedido para que os católicos do mundo todo continuem rezando pela saúde do Papa Bento XVI, para que Deus continue presente na vida dele, presente na sua saúde. E assim nós rezamos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, Tu és a saúde eterna daqueles que acreditam em Ti. Escuta nossas orações por Teu servo enfermo, Bento XVI, para quem imploramos a ajuda de Tua eterna misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E rezamos também por todos os enfermos, pelos idosos, especialmente rezamos por Elitriano Ribeiro da Costa, pela recuperação da sua saúde. Nesta semana recebemos muitas mensagens, muitas cartas. Agradecemos a você que escreveu para o Santuário Nacional e especialmente agradecemos a cartinha de Vicente de Paula Lopes, de Gurupi, Tocantins. Tenham certeza que todos os dias, ao redor do altar do Senhor, é por você, é pela sua família que nós rezamos. Rezamos na alegria da fé, rezamos na alegria de sermos todos família de Deus, família dos devotos. Na alegria de celebrar, cantemos. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. Toda a terra canta um hino, bendizendo o Salvador, que em Belém se fez menino, dando exemplo de amor. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão santificadora do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No amor de Cristo nos reunimos sempre com muita confiança, confiança de quem recebe de Deus o perdão e a paz. E mais uma vez, bem pertinho do altar do Senhor, queremos pedir a Ele o perdão de todos os nossos pecados, que Deus nos conceda força e coragem para deixar de lado o que em nós ainda não é justiça, o que em nós ainda não é retidão. Cantemos, pedindo ao Senhor o perdão e a paz. Senhor, Rei da paz, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade. Cristo, luz nas trevas, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade.
Senhor, imagem do homem novo, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, Deus eterno e todo-poderoso, cheio de ternura e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Gloria in excelsis Deo. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós nos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Oremos. Ó Deus invisível e todo-poderoso, que dissipastes as trevas do mundo com a vinda da vossa luz, volvei para nós o vosso olhar, a fim de que proclamemos dignamente a maravilhosa natividade do vosso Filho unigênito, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, para saber que conhecemos Jesus, vejamos se guardamos os seus mandamentos. Quem diz, eu conheço a Deus, mas não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus é plenamente realizado. O critério para saber se estamos com Jesus
é este: quem diz que permanece nele deve também proceder como ele procedeu. Caríssimos, não vos comunico um mandamento novo, mas um mandamento antigo, que recebestes desde o início. Este mandamento antigo é a palavra que ouvistes. No entanto, o que vos escrevo é um mandamento novo, que é verdadeiro nele e em vós, pois que as trevas passam e já brilha a luz verdadeira. Aquele que diz estar na luz, mas odeia o seu irmão, ainda está nas trevas. O que ama o seu irmão permanece na luz e não corre perigo de tropeçar. Mas o que odeia o seu irmão está nas trevas, caminha nas trevas e não sabe aonde vai, porque as trevas ofuscaram os seus olhos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O céu se rejubile, exulte a terra. O céu se rejubile, exulte a terra. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. O céu se rejubile, exulte a terra. Dia após dia, anuncia sua salvação. Manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo, seus prodígios. O céu se rejubile, exulte a terra. Foi o Senhor e nosso Deus quem fez os céus. Diante dele vão a glória e a majestade, e o seu templo, que beleza e esplendor. O céu se rejubile, exulte a terra. Aleluia, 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 aleluia. Sois a luz brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém, a fim de apresentá-lo ao templo, de apresentá-lo ao Senhor, conforme está escrito na lei de Deus:
todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo ir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te transpassará a alma. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra de Deus sempre merece o nosso aplauso, o nosso carinho, a nossa atenção, porque é esta palavra que de fato dá sentido à nossa fé, dá sentido à nossa vida. Nós estamos nesta primeira semana do Natal de nosso Senhor Jesus Cristo, e na Igreja Católica nós chamamos esses dias de oitava do Natal. São 8 dias contados desde o dia 25 de dezembro até o dia 1º de janeiro. 8 dias que celebram como se fosse uma única festa, um único dia, o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. A Igreja celebra tanto a oitava do Natal quanto a oitava da Páscoa. São 2 grandes celebrações que orientam todo o calendário litúrgico da Igreja. A nossa fé é celebrada a partir destes 2 grandes acontecimentos na vida de Jesus: o seu nascimento e a sua ressurreição. Natal e Páscoa são 2 faces de um mesmo mistério. É o mistério da presença amorosa de Deus na minha vida, na sua vida, na vida de todos nós. Mas o Natal é, sobretudo, uma festa de família. Por isso que muitos de nós estamos aqui alegres, em família, viemos rezar. E ao visitar Nossa Senhora e o seu santuário, o nosso coração se enche também de esperança, porque essa é a palavra-chave do Natal: a esperança na graça de Deus, que nos orienta, que nos dá força, que nos dá vida. E durante toda esta semana, durante toda a oitava do Natal, as leituras vão fazer referência a este grande mistério de Deus. Lembrando que toda a vida de Jesus, todos os mistérios da vida de Cristo, decorrem do Natal, decorrem deste grande mistério da encarnação de Jesus. E o menino Jesus, aqui no presépio,
é o grande símbolo de uma vida dedicada a Deus e ao anúncio do reino de Deus. Jesus não fez outra coisa senão anunciar e testemunhar com a sua própria vida a dignidade que Deus oferece a cada um de nós. Jesus, menino, vai crescer, crescer em idade, crescer em tamanho, crescer também em sabedoria. O Natal nos faz pensar que todos nós devemos progredir na lei de Deus, crescer nos ensinamentos, nas virtudes da fé. E no coração de cada um de nós está sempre o desejo de nos aproximar de Deus, de fazer o bem, de praticar a sua justiça. Na primeira leitura de hoje, nós ouvimos um trecho muito bonito da carta de São João. Além do Evangelho e do Apocalipse, São João escreveu outras três cartas do Novo Testamento. E nessa primeira carta, São João tem uma ideia fundamental, que é o reconhecimento da encarnação de Jesus. O trecho de hoje nos faz pensar na força da palavra de Deus que nos guia, que nos orienta e que deve ser a nossa companhia de todos os dias. Mas no centro da primeira carta de São João está a certeza de que Jesus encarnou-se, assumiu de fato a nossa condição. Nós vamos, nos dias seguintes, na companhia de São João, ler na sua carta aquela grande recomendação que ele faz. É preciso acreditar que Jesus veio na carne. O realismo da encarnação mostra a beleza da fé cristã, a beleza de um Deus que não tem medo de assumir a nossa vida, os nossos sonhos, para nos dar dignidade, para nos dar esperança. Por isso que o Natal é sempre uma festa de muita esperança, de muita alegria, é uma festa de família. O Evangelho, mais uma vez, se volta para o Deus menino. Jesus, junto com José e Maria, estão no templo de Jerusalém. José acolheu com carinho o menino e sua mãe. Foi avisado em sonho pelo anjo que aquele menino era graça de Deus, era Deus mesmo que habitou a sua vida. Mas mesmo assim, José e Maria cumprem o dever religioso de apresentar Jesus no templo de Jerusalém, cumprindo tudo aquilo que a lei religiosa prescrevia para os primogênitos. O menino e sua mãe são apresentados no templo de Jerusalém, simbolizando que também nós devemos nos colocar diante de Deus, devemos nos apresentar a Deus num gesto de abertura de coração, de docilidade. E hoje, visitando Nossa Senhora e o seu santuário, nós também nos apresentamos ao Senhor. Nós refazemos este mesmo gesto vivido por Jesus, Maria e José no templo de Jerusalém. E diante do altar do Senhor, queremos agradecê-lo por todo o bem, por toda a graça, e ao nos apresentar ao Senhor, queremos fazer valer a vontade de Deus, a vontade que nos liberta e salva. Por isso que esse gesto bonito de apresentar Jesus lá no templo de Jerusalém não é simplesmente um gesto do passado, ao contrário, é um gesto que nós devemos também renovar ao longo de toda a nossa vida. Sempre quando nós entramos na igreja, quando nós participamos da comunidade, quando nós celebramos a Eucaristia, nós também devemos nos apresentar ao Senhor, nos colocar diante dele com gratidão, com humildade e, entre outras coisas, nesta noite nós queremos dizer muito obrigado, Senhor, por tudo aquilo que somos, muito obrigado por tudo aquilo que temos. Mas a narração de Lucas continua explicando esse gesto bonito de José e de Maria, que levam o menino junto com as ofertas.
cumprindo a lei religiosa, cumprindo o mandamento de Deus. E lá eles se encontram com duas grandes personagens da vida de Jesus: Simeão e a profetisa Ana. Duas pessoas já de idade avançada, que tinham no coração a expectativa de ver o Messias, de estar junto dele. E Lucas descreve o sentimento do velho Simeão, que ao tomar Jesus nos braços, reconhece nele o cumprimento da promessa divina. Agora, Senhor, eu posso morrer em paz, diz o piedoso Simeão, reconhecendo naquele menino, reconhecendo no recém-nascido o cumprimento da palavra, o cumprimento da promessa de Deus. Porque Deus nunca faz promessas falsas conosco. Deus sempre cumpre as suas promessas. Deus nos ama. Deus nos ama com amor de pai, Deus nos ama com alegria, Deus nos ama com intensidade. E o amor de Deus por nós é um amor tão sincero, tão forte, que pode ser perfeitamente comparado ao amor das nossas mães, ao amor dos nossos pais. Por isso que nós atribuímos a Deus o título de pai. Nós o chamamos assim porque confiamos nele, porque Deus cumpre as suas promessas. Mais do que isso, São João nos ensina que Deus nos oferece muito além daquilo que nós merecemos. Diante de Deus, nós não somos empregados, não somos coisas, não somos um bando de gente, ao contrário. Diante de Deus, nós somos filhos e filhas queridas, e é nele, é em Jesus que nós nos tornamos filhos e filhas, herdeiros de uma promessa muito antiga, a promessa de um Messias, de um Salvador, a promessa da presença constante de Deus em nossas vidas. Numa palavra, a festa do Natal simboliza isso, simboliza a certeza de que Deus sempre vai estar ao seu lado, na sua casa, na sua família, na sua vida cotidiana. Essa é a certeza que de uma vez por todas o Natal traz para os nossos corações. Deus tem a coragem de nascer do modo como todos nós um dia nascemos. Às vezes a gente brinca ali com as crianças da catequese, né? Explicando que Deus poderia ter nascido de qualquer outra maneira, Deus teria o poder de ter caído do céu o homem feito, mas não. Quando veio a este mundo, Deus quis nascer do modo como todos nós um dia nascemos. Deus quis para si uma mãe. E na profecia de Simeão, Maria é entendida não apenas como mãe, mas como alguém que vai viver a vida do seu filho de uma maneira plena, integral. E essa espada de dor que transpassa o coração de Maria simboliza a solidariedade de Nossa Senhora pelas dores e angústias que muitas mães também enfrentam. Muitas mães, à semelhança de Maria, vivem também os desafios, as dificuldades, as lutas do dia a dia enfrentadas pelos seus filhos. Muitas mães estão hoje aqui na igreja e se inspiram por essa passagem bonita do Evangelho que mostra Maria sempre presente na vida de Jesus. É assim a vida de todas as mães, é assim a vida da sua mãe, da minha mãe, da mãe de todos nós. Elas vivem as nossas alegrias e os nossos desafios sempre com esperança. Que Nossa Senhora conserve no coração de todos nós, sobretudo das jovens mães, a alegria de apresentar a Deus os próprios filhos.
a alegria de agradecer a Deus o dom da vida, o dom da maternidade. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. De pé, apresentemos ao Senhor a nossa prece, a nossa oração, e após cada invocação, nós vamos rezar juntos, dizendo: Deus da vida, atendei-nos. Deus da vida, atendei-nos. Vós, que nos entregaste o vosso Filho para a nossa redenção, conservai-nos em seus caminhos. Deus da vida, atendei-nos. Vós, que nos amais todos os dias e nos amparais em vossa misericórdia, conservai-nos em vosso reino. Deus da vida, atendei-nos. Vós, que sois parceiro inseparável de nossa humanidade, protegei os povos e nações e fazei-os alcançar a paz. Deus da vida, atendei-nos. Vós, que sois a razão e o sentido de nossa vida, fazei-nos viver com alegria nossa vocação filial. Deus da vida, atendei-nos. Desde ontem, o nosso querido Papa Francisco pede a oração dos cristãos, a oração de toda a Igreja, pelo Papa Emérito, pelo Papa Bento XVI, para que Deus continue presente na sua vida e no seu ministério, rezemos. Deus da vida, atendei-nos. Ó Deus Todo-Poderoso, que nos criastes em vosso amor, dai-nos participar da divindade de vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Com as mãos estendidas, colocamos sobre o altar de Deus a nossa vida, a nossa esperança, a nossa alegria de viver a fé. Os fiéis que estão aqui na igreja são convidados em procissão a depositar suas ofertas nos cofres que estão nos corredores laterais aqui do santuário. E você aí de casa também pode colaborar conosco. O ano está terminando, talvez você não tenha tido a oportunidade de fazer a sua doação do mês de dezembro. Ligue para a gente, 0300-210-1210. É Natal, é hora de partilha, é hora de oferta. Na alegria de ofertar, cantemos. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, aqui onde estou, na casa vizinha mora o Salvador. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, se habita o amor. Se não se recuse no outro Senhor. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, aqui é Natal. Belém é aqui, existe calor na luta dos homens combatendo a dor. Belém é aqui, aqui.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso ofertório seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória de Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos apresentamos, ó Deus, as oferendas, trocando convosco nossos dons. Oferecemos o que nos destes e esperamos receber-vos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele, no mistério do Natal que celebramos, invisível em sua divindade, tornou-se visível em nossa carne. Gerado antes dos tempos, entrou na história da humanidade para erguer o mundo decaído, restaurando a integridade do universo, introduziu no reino dos céus o homem redimido. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso querido Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos do vosso filho Joaquim Catalfo, que chamastes este mundo à vossa presença, e dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com confiança a oração que o próprio Senhor nos ensinou, oração da fraternidade e da paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas. Perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
cristãos e de todos, com alegres cantos, ó vinde até Nós vos pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, que a nossa vida seja sempre sustentada pela força dos vossos sacramentos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A oitava de Natal, que nós celebramos desde o dia 25 até o dia 1º de janeiro, inclui a festa da Sagrada Família. Amanhã, a Igreja no mundo todo reza por Jesus, Maria e José. É a presença da Sagrada Família na nossa vida, na vida da Igreja. E hoje, como sempre fazemos às quintas-feiras, queremos rezar pela sua família, pela minha família, pela nossa família, porque todos nós somos família de Deus. A nossa prece, o nosso carinho muito especial para as famílias que neste finalzinho de ano vem Aparecida, vem rezar a nossa prece pela sua família. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A paz do Senhor reine em nossa família. E o Senhor more em nossos corações. Oremos. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, com fervor e humildade nos dirigimos, suplicando pela família, abençoai-a e santificai-a. Concedei-lhe, Senhor, enriquecê-la com toda sorte de bens. Dignai-vos oferecer às famílias as coisas necessárias para que ela possa viver dignamente.
Que vossa proteção, graça e auxílio acompanhe e ilumine a vida e os caminhos de vossa família, e que por vossa graça ela corresponda cada dia à vossa bondade, e vossos santos anjos guardem a todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dirigindo nosso olhar para a imagenzinha querida de Nossa Senhora, renovemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Nós estamos já no finalzinho do ano. Que bom que você veio Aparecida, que bom que você veio visitar Nossa Senhora e o seu santuário. Você aí de casa talvez não tenha tido a oportunidade de visitar Nossa Senhora neste ano. Aproveite o mês de janeiro, mês de férias, traga a sua família para rezar conosco e para cantar as glórias de Maria. E que a bênção de Deus continue sempre muito presente na sua vida, na vida da sua família, na sua casa, na nossa casa. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Uma boa noite a todos. A você aí de casa, o nosso convite, não saia daí. Daqui a pouquinho nós temos a Escola de Maria, o Terço de Aparecida e o Bênção da Noite, levando paz e alegria para a sua vida, para a sua família. E para Nossa Senhora, os nossos vivas, o nosso canto, o nosso louvor. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Cristo! Viva! Mais palmas, mais forte, mais bonito. E assim nós vivemos a fé que de Deus nós recebemos. Assim nós vivemos esta grande alegria e o privilégio de fazer parte da família dos devotos. Muito obrigado a você de casa, que não sem esforço nos ajuda a construir, a edificar este grande santuário.
e que, voltando para as nossas casas, nos acompanhem sempre a graça, a misericórdia e a ternura de Deus. Amém, assim seja. Cantemos. O menino e sua mãe em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor, meu rei. O menino e sua mãe em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor, meu rei. E Maria é minha mãe.